Muito bem, quando são 18 horas e 18 minutinhos. Olha o recado dos irmãos lá da África do Sul. Este louvor é forte, realmente muito forte. André Valadão, forte abraço. A tia Vita, que Deus abençoe, tia Vita. Irmã ali da irmã Sara, que Deus abençoe. As suas filhas, ali a Lídia, a Nice, a Evelyn, todas as irmãs ali que estão na sintonia do programa Som de Adoração. Minha esposa que está ali também na casa da tia Vita, né? Com certeza tomando aquele chimarrão abençoado e escutando o programa Som de Adoração. Que Deus te abençoe, tia Vita, mais e mais. Forte abraço. Já já vamos tocar o seu louvor, Oliveira Verdadeira. Um recadinho aqui que me corta o coração, né? A minha sobrinha Tailine, o pai tá aqui te vendo e chorando. Ô, Vanderlei, forte abraço ao nosso irmão Vanderlei. Deus abençoe aí este pintor abençoado, juntamente com o Lucas, a Margarete, o Davi, a Tailine, o Dione, a Ana. Que Deus abençoe mais e mais esta família abençoada aí de Panambi, tantos irmãos, o Renato, a família do Valdecir, também o Cláudio aqui em Campo Bom. São tantos abraços, meus irmãos. A gente fica aqui feliz da vida pelos irmãos estar na sintonia do programa Som de Adoração. Nós vamos a um flashback aí do louvor Oliveira Verdadeira e daqui a pouquinho estamos de volta com o programa Som de Adoração.